Não viu ainda o novo filme de Chainsaw Man, Arco da Reis no cinema? Tá perdendo tempo, cara. Filme excelente, muito bom. Filme de Chainsaw Man, ação impecável, sensacional. Mas esse filme não é só ação, é um dos momentos mais tristes da obra também. Aprofundando o Denji como personagem, além de misturar um romance e uma tragédia de violência que só o Chainsaw Man faz direitinho, a animação tá absurda, o ritmo funciona muito bem em formato de filme e a Reis é facilmente uma das personagens mais marcantes desse filme. O filme já é muito bom por si só, mas pra quem conhece a obra ele funciona melhor ainda, tá perdendo tempo, irmão? E se você não lembra o que aconteceu antes do filme, fica tranquilo, porque lá no canal tem um resuminho pra você dar uma olhadinha na hora, hein? Fica aí minha recomendação, né? Escreve aí, valeu, até mais.